Salve rapaziada, eu sou Samuel Lima e estamos aqui para mais um vídeo review de produtos da Dunlop. Hoje eu vou mostrar mais um pedal clássico da MXR, mas em sua versão compacta. O pedal de hoje é o Dynacomp Mini. E para que serve o compressor? Ele reduz os sinais altos e eleva os sinais baixos, deixando o som com menos dinâmica. Ou seja, ele achata o som e nivela o sinal da guitarra. E sobre esse pedal, ele basicamente faz tudo que o original Dynacomp faz, mas com algumas atualizações. Uma delas é que possui um novo circuito que minimiza o ruído. Isso é perceptível no primeiro momento que você liga o pedal. E também possui um maior alcance dinâmico. Controles de output, que controla o volume de compressão, e sensitive, que controla a taxa de compressão. Possui também um controle de ataque. Essa função controla o tempo que o compressor começará a agir, se será mais rápido ou lento. Essas velocidades já são pré-definidas e você pode alternar entre elas pressionando esse pequeno switch. Quando desligado, ataque lento, ligado, ataque rápido. O LED vermelho indica quando essa função está ativa.
Pode servir também como um boost nos solos que precisam de mais saturação quando ligado antes do drive. Com isso você consegue mais sustain e saturação sem perder o timbre. É isso aí, galera. Esse foi o Dynacomp Mini da MXE. Espero que tenham gostado do vídeo e nos vemos no próximo review de algum pedal da Dunlop. Convido vocês para conferirem de perto esse e outros produtos da Dunlop aqui na garagem. Até o próximo vídeo.